lugar para mais de um mês, lá para inventar desculpa. Uhum. Mas deve estar pensando em ir no boliche ou no cinema. Tá? Tchau. Ah, e vê se não come peixe, tá? Ah, eu sou católico mesmo. Mas acredito que um dia até quem não é católico vai pagar tarde. Não adianta ser um bom samaritano e ajudar todo mundo. Vai te errar. Sabe? Os padrezinhos antigamente eles chegaram fazendo tanta putaria com vendendo um pedacinho do céu que não tem volta. Então, você quer dizer que até quem não é católico vai se errar? Principalmente. Deus vai usar, vai. Pra todo mundo aqui. Todo mundo tá fazendo errado as coisas. Sabe? Vai ser a gente mostrar pra todo mundo que a gente não tá aproveitando. E será que Deus pensa assim? Eu acho que sim, sabe? Aí ele vai pensar assim, exatamente assim, mas acho que sim. Cara, tem certeza que tu é católico? Acabou. Ah, acho que tá pronto. Não sei, tira daí, se não tiver a gente coloca de novo. Ah não, tem que tirar, colocar, tirar. Acha saco, né? Ah, então deixa torrar. Ah, mas eu acho que não tá pronto ainda, o queijo nem derreteu. Tá, Marina, pega umas pizzas ali. Tem pouco refri. Qualquer coisa a gente manda o Felipe buscar. Tá, e matar onde é que tá? Sei lá. Vê, tá passando pra ver como tá. Como é que tá pronto. Pois é. Tá aí. O que nós vamos fazer depois? Nós quem? Todo nós todos? É. Acho que a gente vai no cinema depois do boliche. O que tu acha? Tá. Bom, pode ser. É. Tá bom, certo. Pega os pratos lá pra mim. Thank you.
pálido. Pega o Matheus, bota ele na mesa que eu vou dar um jeito na mão dele. Uhum.